Oh, damn. Fraquinha, já estava a tentar comprar um Yeah, colete. I understand. I go B. Nice man. I go A bro. I go Rams. A Sila. One more house outside. Bomb in the van. Outside. Don't pick him. I've got a bomb in the van. Counter terrorists win. Ainda vou ter que comprar o Prime disto. Yes, I understand. Let's go, man! Bomb has been planted. Single. Window one. Estão a puxar, ah. Puxei, puxei. No bot. To ramp.
Yellow have a hut at heaven. Terrorists win. Come be, come be, come be. Shut. Yellow, can go you away, move? Go away, go away, go away. They're on B, you retard. Bomb has been planted. Up, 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 yellow. Nice. One more. Ten HP main. Bomb has been planted. Lobby on, yellow, back. Stay. Yeah. Okay. I can drop. Oh. No one needs. Rush them. É parecido, é igual. A tua é que ficou net fodida. Nada! Speak English.
Can you up? No. Can you speak English, guys? Or go on TeamSpeak. Nebo si zase prostě ztrátí. A nebo. No, no, no. Purple, go, go, go. Be careful, purple. Shut up, orange. I don't. Se la ayudo, no sé dónde hay que. No se está a ir por B. What secret? Man! Ya. Tak seš kokot. Co seš kokot? Ale que não vamos morrer tudo. Drop AVP for real. Drop AVP. Shut up! Shut! Counter terrorists win. Nice team. Green, drop me, please. Shut up, Mongol. Thanks. Panie Madeu, onde eu não deu? Estava em cima, Zé. Não sabia. Stop blocking you fucking you. Shut up, man. Yeah, shut up.
Despot lhe fica a ver a outra Shut parte. Up. Cuidado com a porta também. Dois pichos. Fala em português. Foda-se, eu não vejo ninguém. Guys, do you know what is TeamSpeak or Discord? Tá calado, pá. Discord. Puta. Puta tu madre. Vento! Que vento, manevro. Si chiama vento, manevro. Entraram naquele cenas. Kobe, man. Kobe first, animal. Drash picho. Copy, please. Difícil. Fica a ver a porta. Mas o outro tinha que ajudar também. Foda. Yellow one. E o primeiro está bem, mas depois o segundo já está. Yellow, piece of shit. Drop. Blue, drop me MVP, bro. Please. Please. No, you speak in Portuguese in voice chat. Thank you, bro. Okay, Nemo. Thank you, my friend. Muted. You're welcome, tipo bitch. Fica com a W. A bomba é em baixo, parecia-me aqui em cima. Andy Fuse, bro. Tantos e ninguém dá defuse. Eu estava agora a reportar. Reportar this. You are switching grenades like cock for 10 seconds. You have enough time to defuse. Compete, bro. Baixou para baixo um. Ei Zé, entrou tu, não estavas a ver. Estavas a ver, cão. Christian HP, he's going on heaven, bot. Nice bot. He has 15 HP. Thanks. Tu não estavas a ver, cão. Aquela porta não. Vi onde tu disseste que tinha descido. Yeah, mas ficavas a ver a outra. Que eu morri para o outro. O outro fodia. Fala daquela porta. Yeah, a porta estava debaixo de ti. Yeah. Depois começaram a... Puxa.
Place me more, bot. Shut the fuck up. Up, up, up. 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 No, he's not there. Better rotate B. Nice bot. Nice. Nice bot. Nice bot. Nice bot. Ich sehe bot. Agora é com cerelas. Não vejo, ih, veio outro lado, aí tá a ver ele. Rampo. Do on the ramp. Literally, you are dog. Bro, Rise, no defuse, bro, you're so idiot. You're so fucking idiot, motherfucker, piece of shit, yellow, you trash! Mas foi bem jogado. Foi bem jogado, cara. Orange, this is your live game, or? Fucking flash! Bot. Bomb has been defused. Counter terrorist win. Isto quantas rondas são? Bot. São as mesmas. Não há impactos. Depois continua. Man, you piece of shit! Uninstall this game, you're so fucking bad! Yeah, capai. Yo, man.
Yo, man. What so ze? Fiz tudo tão bem. Aqui jogaste bem, jogaste. Hey. Bombay. 3A. Cuidado que pode vir um por trás. A bomba está além. Site S Iota. Tinha aqui um negócio. Também acho que sim. Caralho, uma foda que agora tem só um cagado, filhos da puta. Este foi atrás de mim, caralho. Go B, go B, go B, man. Foda-se, ai meu Deus, vim buscar a bomba, Zé, deixa-lhe assim. Estes burros antes de plantar, não. Let's get a kills, kills. Drop me, please. Please, green. Green, bro, please. Thank you, bro. Puta que pariu.
Foda-se, eu não mato nada. Nem eu. Mas eu nem os vejo, Zé. Nem tu. Foda-se. Nem eu, diz ele. Foda-se, puxam assim costas, então dois a puxar costas. Do costas, do cinto, do best, do best, bro, do best. Estão a plantar no B. Tu é que és o bot. Tu é que és o bot. É isso. Isto é doer. Bucearado. Eu apanhei. Jogar com auto noob, Zé. Isso é foda, das canhas. Ora, então o cara dropou a. Não sinto nada, quando jogam-se contra mim, esquece. Não curto. Voltaram a passar. Puta de bola, deu! Que sorte tiveste! Viste? Ai meu Deus! Tu viste? Estou a tentar furar dropa pela aí uma. Porta! Uma aqui, uma down com o gol! Não, uma M4, uma AK. Queres uma autora do Europa? Ah, eu não curto nada de jogar com isso. Cuidado que os caras podem rushar, porque é isso. Deixa-os puxar, estou-me a cagar. Estás a apontar a hora. Olha para isto, 9 kills. Já, olha aí. Vai gozar com o caralho. Me lasca, puxa. Could be, man.
vamos ganhar esta merda. Por isso sim. Hey, go be. Purple. Olha meu ping. Farol. Foda-se. Nice yellow. What? Flash. No time. Se não tiver kit no top. Foi bem bom. Pensei que já não chegava a tempo. É porque não. Estava com o ping primeiro, eu não podia sair do sítio. Go be. Look behind. Go be, man. Vamos lá. Opa. Go away. Evo, un idioto. Entra aí, vem a porta. Shut the fuck up, you piece of shit. Oh.
Ja u nas jej wyrzucę. Ta top.